Aos 8 anos, um abuso. Na adolescência, a depressão e o desejo de morte. E aos 16 anos, o submundo da prostituição. Essa é a história do Christian. A Lohane começou a surgir aos 8 anos de idade através de um abuso. Quando chegou com 15 anos, conhecendo certas amizades, eu me envolvi no mundo do homossexualismo. E esses certos amigos, que eu posso dizer assim, me aconselharam: por que você não muda seu corpo? Você tem uma pele bonita, por que você não muda seu corpo? Você vai chamar mais atenção. E foi o que eu fiz. Fiz um tratamento durante 2 anos, um tratamento chamado hormonal, e eu segui à risca aquilo. E isso aconteceu. Eu me transformei essa pessoa que você está vendo. Aparentemente feliz, rodeado de amizades, mas só eu sabia como eu estava por dentro. Vazio, triste, depressivo, um desejo muito grande de morrer, tirar a própria vida. E eu fiquei assim durante 10 anos. E a minha vida só foi de fracasso em fracasso. Porque daí eu me envolvi com prostituição. Eu me envolvi com pessoas erradas. Eu me envolvi com as drogas. E tem uma foto que foi aonde eu me prostituía. É essa mesmo. Era na esquina e tudo acontecia aí. Me prostituindo nas madrugadas. E chegando em casa, eu entrava no meu quarto e muitas vezes eu me batia, eu entrava ali em depressão. E a minha mãe, ela já era da fé. Minha mãe já frequentava a Igreja Universal. Ela lutava por mim, mas de uma forma não inteligente. Minha mãe me tratava como um homem, mas eu não aceitava. Ela queria que eu me transformasse de uma forma rápida, do jeito dela. Só que teve um dia que a coisa mudou. Aonde um dia eu voltando também da prostituição, da vida errada que eu levava, e ela já me tratou diferente. Teve eu lembro agora que eu cheguei muito bêbado, muito drogado. E ela abriu a porta, ela falou assim: meu filho, que bom que você voltou. Me deu um abraço, né? E me levou pro banheiro. Eu tinha o cabelo comprido, ela me penteou. E ela me levou ao quarto. Eu antes de dormir, ela falou assim: que Deus te abençoe, meu filho. E a partir daquele dia, ela mudou. Não me criticava. Ao ponto, ela mesmo cuidava das minhas roupas. Ela passava. Eu querendo zombar dela, eu vinha do salão, de algum local maquiado, produzido. Eu chegava com ela e falava assim: a senhora gostou? Ela falou assim: gostei. Gostei. E aquele comportamento dela foi mostrando para mim que havia algo diferente nela. E um dia ela falou assim: meu filho, você quer mudar mesmo? Você quer ter uma vida transformada? Fala com Deus. Ela falou assim: fala com Deus do seu jeito, que Ele vai te ouvir. E daquela forma, daquela foto que vocês estão vendo, assim mesmo, eu dobrava o meu joelho e eu falava com Deus. Eu falava assim: meu Deus, eu só quero uma chance. Porque eu não tô conseguindo. Eu só quero uma chance só. Foi aonde eu
no começo de madrugada, eu liguei a rádio e estava sintonizado na programação da Igreja Universal. O pastor que estava na programação, ele falou o seguinte: você que perdeu sua identidade, você que não se reconhece mais, mas você quer tanto mudar e você não consegue, liga agora para mim aqui. Pode ligar, eu vou te atender. Ele me atendeu, ele me orientou, e foi aonde eu encontrei a Igreja Universal. E quando eu entrei naquele dia, eu nunca esqueço, porque naquele dia eu pensava que eu ia ser discriminado, mas foi tudo ao contrário. Lá no altar, quando o pastor falou bem assim: talvez você está querendo mudar, mas você não sabe como. Aí ele apontou para o altar. Ele apontou para o altar. Ele falou bem assim: tudo que você quer tem no altar. Tudo. Aí ele fez um desafio: você que quer. E eu fui diante do altar. Eu não tinha roupa masculina. Eu fui do jeito do que eu estava. Do jeito que eu estava. E sabe o importante que eu descobri naquele dia? É que Deus olhou para dentro de mim. E ali eu desabafei com Deus. Eu falei para Deus: meu Deus, eu não quero mais ser assim. Eu sofro, eu tenho um desejo de morte. Eu quero dar um cabo da minha vida. Mas se o Senhor tiver uma oportunidade de mudar, eu quero aproveitar agora. Foi instantâneo a paz. E eu cheguei exatamente no meio da fogueira santa. Eu aprendi que eu tinha que entregar o Christian, eu tinha que entregar a Lohana, eu tinha que entregar a prostituição. E quando eu descobri que era um direito meu de ser feliz, eu me revoltei. Comecei a lutar contra mim mesmo. Tinha um cabelo comprido, eu fui lá e cortei. Comecei a mudar o meu comportamento em casa. Quebrei o chip. Perdi todos os contatos. E eu peguei tudo que eu tinha. Roupas, maquiagem, joias. Tudo. Dei um saco grande, aquele saco de trigo, né? De padaria. Coloquei tudo dentro. Naquele dia, eu subi no altar com o meu sacrifício. E dentro do meu sacrifício ali estava o meu passado, o meu abuso. E eu só pedi uma coisa para Deus. Eu só pedi uma coisa. Eu escrevi, na verdade. Eu falei bem assim: eu, Christian, quero ser um homem de Deus. Quando eu desci do altar, eu desci com uma força. E eu todo dia falava para Deus: meu Deus, se o Senhor não for comigo, eu não vou conseguir resistir. Foi da onde que eu entendi que eu precisava do Espírito Santo. Aí eu mergulhei. Quando o pastor falou bem assim na busca: Jesus, ele está aqui. E que na verdade era a única coisa que faltava. Era eu crer de fato, de verdade. Só crer. E o Espírito Santo falou comigo dentro de mim: eis que faço tudo de novo. Tudo. Naquele momento veio a paz, veio a alegria. Naquele dia eu saí diferente. Saí realmente um novo Christian. E a partir daquele dia a minha vida mudou por completo. E foi aonde eu fui para a terapia do amor. Aprendi a ser um solteiro inteligente. Deus me abençoou na minha vida amorosa, justamente uma pessoa que tinha um passado aparentemente igual ao meu. E Deus transformou ela. E hoje nós somos casados há quase 5 anos. Esse foi o dia do nosso casamento. Foi o dia, depois do meu batismo com o Espírito Santo, foi o segundo dia mais importante da minha vida. Porque ninguém acreditava. Se não tivesse as fotos
se eu também não tivesse ouvido os familiares dele relatando quem ele era no passado, eu jamais imaginaria que era o Christian no passado. E hoje ele é um homem por completo, ele me completa. O nosso casamento, existe esse matrimônio de verdade, essa aliança entre nós dois. Tá vendo esse local aqui? Era onde eu me prostituía, representava o meu vazio. E olha o que o Espírito Santo ele fez na minha vida. Aquele terreno baldio, hoje é uma igreja universal. Uma porta para ganhar almas. E assim ele fez comigo. Christian vazio, triste, depressivo, desejo de morte. E hoje uma pessoa cheia do Espírito Santo.